quando eu fui rebaixar a ponta dela, você escuta aquela acima do vamos lá. Chegou, vamos lá. Tá passando, viu, que é mais de coisa?
retaguarda da Lima, vai iniciar via Lima, chama ataque. Autorizado puxar acionamento na retaguarda da Lima, e vai sair via Lima, retornarei para o táxi. O voo 909, iniciando assim. Vamos fazer a procedência? Pronto. Vocês foram passados da frente.